Vou passar pro meu pai, pessoal. Fielmente seguindo a Jesus, só com Jesus. E aí, meu amigo, oh, como está, meu bom rapaz? Oh, bonita camisa, pisante, invocado, eficaz. O perfume é do bom Chuanchu, Egeu, Ferrari, Black amadeirado. Vixe, esse aí eu nunca tive, hein? Poderoso, é só dos aliados, glamour total. Pura ostentação, meu irmão. Mas aí eu não posso deixar de te perguntar como está a sua família, os filhos, a sua esposa querida. Como anda Deus na sua vida? Você ainda continua cutucando a ferida no cano, na vida louca? Esquece o jaco e a touca, venha pra Jesus. Saia da farinha, da maconha. Isso tudo é ilusão, meu irmão. Busque a Jesus, busque a Jesus, aquele que morreu na cruz por mim e por você. Tente entender, por mim e por você. Sim, eu sinto falta nos domingos e você na igreja com sua família, com a esposa querida e os seus filhos de joelhos na hora da oração, gritando, meu irmão. Glória a Deus, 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 glória a Deus. glória a Deus. Isso é família, é amor, é unção no coração. Você e sua família dentro da igreja, fora do mundão. Esqueça as ilusões desse mundo obscuro, sujo, cheio de maldades. Venha pra Jesus, meu irmão. Venha pra Jesus, meu irmão. Já imaginou domingo você e tua família de joelhos buscando ao Senhor, longe desse mundo errado, longe do terror, longe da dor? Olha que alegria você na igreja, de joelhos domingo, tua esposa e os teus filhos. E na hora que o pastor falar, dê um glória, meu irmão. Glória a Deus, Dê um glória, meu irmão. glória a Deus, Dê um glória, meu irmão. glória a Deus, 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 glória a Deus. glória a Deus. Isso é fato, não é conselho errado. Saia do mundão, vem pra cá, vem buscar a Jesus. É a única solução pra você sair do mundão, esquecer as loucuras do mundo do doidão. Aleluia, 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 aleluia. aleluia. Glória, Senhor. Glória, Senhor, a Jesus. Aleluia, Aleluia, a Jesus. aleluia. Aleluia.